Hoje nesse vídeo eu vim noticiar aqui pra vocês uma notícia muito triste. Hoje a música nordestina e a música brasileira perdeu um grande cantor e compositor, Paulinho Paixão. Cara, pra vocês que não conhecem o Paulinho Paixão, ele foi um grande compositor, já tem várias composições aí que talvez vocês ouçam, mas não sabem que as composições eram dele. Uma das grandes composições de Paulinho Paixão, que fez bastante sucesso ultimamente, foi a música Nota 10, que Xande Avião cantou essa música, e essa música estourou em todo o Brasil. Outra música dele aqui que tá me recordando agora era a música Meu Amor Voltou também, que essa música fez bastante sucesso. E assim, Paulinho Paixão foi um grande artista e contribuiu demais para a música brasileira. Ele tem várias composições aí, cara. Ele foi mais conhecido com as suas composições do que como cantor. Mas, de uma maneira geral, ele foi um cara que contribuiu demais. E na última noite, deu um acidente com ele. Um acidente não, no caso foram dois acidentes. Primeiro ele saiu de carro, eu vi o produtor dele deixando um vídeo lá em sua rede social. Logo depois aqui eu vou deixar o vídeo do produtor dele falando aqui pra vocês. Ele saiu de carro, aí ele teve um acidente, aí ele foi pra casa, depois foi lá, pegou uma motocicleta e teve outro acidente. Ou seja, dois acidentes na mesma noite. Então, mas o acidente fatal mesmo foi com a motocicleta, quando ele pegou em uma estrada de barro, assim que eu vi o produto dele falando. E eu também ouvi uma nota no Instagram, foi lá e aconteceu essa fatalidade. Uma notícia muito triste, cara. Não só Paulinho Paixão, que assim vai nos deixar saudade, como outro cara também, um cantor que contribuiu demais para nossa rochadeira, foi Nilo Oliveira, que também chegou a óbito essa semana. Eu vou até fazer homenagem para ele aqui no canal mais tarde, porque foi um cara também que contribuiu demais para nossa rochadeira. Mas agora mesmo, cara, até agora a ficha ainda não caiu, Paulinho Paixão, porque assim, eu não era aquele cara que acompanhava Paulinho Paixão desde o início. Eu comecei a acompanhar Paulinho Paixão mesmo quando eu ouvi a música Nota 10, que eu achei a música muito top, muito interessante a música, a letra muito linda. Aí eu fui pesquisar, cara, que compositor é esse, a letra top, a letra muito bonita. Aí eu fui pesquisar pra ver quem era Paulinho Paixão, e aí eu comecei a pesquisar mais sobre o trabalho dele, sobre a história dele. É uma história de vida muito top, cara. Assim, teve algumas desavenças em sua vida, mas eu acho que isso não veio um caso agora. A gente temos que lembrar pelo artista que ele foi e por que ele contribuiu pro nosso gênero. Então, velho, eu vou deixar aqui uma música dele aqui, a música Nota 10 também, que ele gravou essa música, em homenagem a ele e a todos os fãs e familiares, porque pelo artista que Paulinho Paixão foi, eu acho que ele queria ser lembrado aí pela essa alegria, pelas essas músicas aí que ele fez muito sucesso, fez muita gente sorrir, deixou muita gente alegre. Então vamos ver aqui um pouco da música Nota 10. Seu chamego é bom demais, adoro o amor que a gente faz. Com você é especial, vamos saber a carnaval. Com você é Nota 10, não tem igual. Zé, rapaziada, essa música aí é de Paulinho Paixão. Agora vamos ver um vídeo aqui que o produtor musical dele deixou lá em suas redes sociais. Gente, tudo bem? Aqui é Márcio Shows. Infelizmente estou aqui para dar uma notícia muito triste. Nessa noite passada teve um acidente com o Paulinho, com o Corolla, onde o veículo capotou e graças a Deus ele sobreviveu sem nenhum arranhão. E ele deixaram ele em casa e o irmão pediu para que ele ficasse aguardando que eles iriam lá buscar o veículo no local. Paulinho teimoso foi em casa, pegou a moto dele e não respeitando. E infelizmente ele caiu na moto e eu quero anunciar para vocês que Paulinho veio a óbito. Paulinho, o nosso Paulinho Paixão faleceu, cara. Eu que tive uma missão na vida dele. Pois é, gente, como vocês viram aí, uma notícia muito triste aí para a música nordestina e brasileira. Que Deus conforte aí o coração de todos os fãs, familiares e amigos. E assim, Paulinho Paixão vai ser lembrado por nós aqui, por toda a vida, porque o cara contribuiu demais para o nosso gênero. Gente, o vídeo vai falando por aqui. Foi só para prestar um pouco da minha homenagem aqui para Paulinho Paixão. Gente, notícia muito triste, não tem nem palavra para me expressar essa perca que a música teve, mas faz parte da vida. Gente, o vídeo ficou por aqui e um abraço e até o próximo vídeo.